Falar da arte de receber é falar em Júlio Cardoso e também sobremesa. E hoje nós vamos falar num sofisticado e clássico azul e branco. Azul e branco é atemporal, não é, Júlio? É atemporal e é sempre interessante trabalhar em Mas eu acho que nunca tem tão alta, não é? Na verdade, assim, a gente mistura e sempre fica bom. É muito difícil quando se mistura azul e branco e que tu tem um resultado que não é agradável, né? As próprias cores, assim, se misturam muito bem, as estampas, os estilos. E é um requinte, assim, imediato, não é? Não é mais necessário muita coisa e fica super bem, assim, em todas as composições. E ele vai bem, desde assim, se tu vai receber uma pessoa mais... Uma situação mais informal, até a câmera mais formal, Mais elegante. Aqui, por exemplo, a gente tem 3 opções, né? Duas bem mais elegantes, assim, e uma super informal, que é aquilo ali que imita o jeans, assim, então é algo mais para um jantar, tipo, para receber os amigos em casa e tal. Isso aqui já serve para uma referência de um evento, de uma festa, ou um jantar mais clássico, né? Esses azuis aqui, por exemplo, a gente tem 3 estampas completamente diferentes. Pois é, isso que ficam perguntar. Super bem juntas. Não tem problema de misturar não, as estampas? Não, quando tu fala de azul, o azul todo ele se mistura muito. E nem tem regra. E nem tem regra, porque o que acontece aqui, a gente tá, por exemplo, tá trabalhando, por exemplo, com 3 peças completamente diferentes uma da outra. E ao mesmo tempo elas entram super bem e fazem uma composição ótima. Não, tá lindo, né? Tipo, por exemplo, aqui, ó, eu também tenho um guardanapo azul. Que poderia ser branco também. Poderia ser branco, sim. Mas assim, ó, se eu colocar um porta-guardanapo mais classudão, assim, ó, ele já dá uma super, né? Aqui é uma estampa, aqui é outra, aqui o azul mais claro, aqui o azul escuro. Sim. E tudo fica bem. Se tu mistura também aqui, ó, também fica legal. Super bonito o guardanapo, poder assim. Júlio, no caso de eu usar o jogo americano, eu posso usar a toalha embaixo? O ideal é que fique diretamente na mesa, ou em mesa de vidro, ou em mesa de madeira, enfim, coisas que não necessitem de toalha. O jogo americano, ele é realmente para isso, né? Tá. Já o suplá de tecido, que é esse caso aqui, ele poderia ser usado em cima de uma toalha tranquilamente. Direto, não é? É. Júlio, me diz uma coisa, vamos falar um pouquinho de sobremesa, não é? Agora vem uma época de festas, de Natal, de formaturas, enfim, é uma época de receber. E a gente não tem louça para tudo, e a sobremesa está aí para isso, não é? Exatamente. Então, essas peças eu posso ter na minha casa a um preço muito módico, que não valeria a pena comprar, e que eu alugo só para aquele evento. Isso, e devolve no dia seguinte. No dia seguinte. E a composição também vocês ajudam a fazer. Sim, claro, a gente pode montar aqui, ou a gente tem algumas sugestões no próprio Instagram, né? Mas a maioria das pessoas nos procura e pede sugestões. E a gente pode alocar tudo, desde talher, porta-guardanapos, tudo. E a partir de dezembro a gente vai também ter cursos para as pessoas que gostariam de aprender a misturar as peças, juntar os elementos. Aqui, por exemplo, a gente tem um guardanapo mais estampadão, assim, né? Que vai super bem com um prato mais informal, uma louça mais uma informal. Graça. E esse porta-guardanapo. Um porta-guardanapo bem rústico, dourado, assim, de capim. E aí a gente junta, mostra. Diz como fazer, faz toda essa coisa assim que às vezes assim, a pessoa realmente, às vezes por não ter tempo ou por não ter ter uma profissão completamente diferente, não precisa saber disso. Claro. Né? A gente está aí para dar esse auxílio todo. É isso aí, semana que vem mais sobremesa aqui conosco.